No contexto do Amazonas, as questões do acesso à assistência à saúde para a população tem que levar em consideração os aspectos geográficos, e isso envolve o clima também. As distâncias, os isolamentos e a diversidade social que a gente tem aqui, porque nós temos 60% da população indígena brasileira e quase todos os territórios são isolados, porque o meio de transporte principal é fluvial e há um grande desconhecimento até agora do que acontece com a saúde dessas populações. A inovação, a tecnologia só tem sentido quando ela serve para melhorar a vida do ser humano. Então a inovação, a tecnologia, ela só vai fazer sentido se ela melhorar a nossa vida. E como isso na área de saúde é importante, é fundamental a inovação, se nós tivermos esse olhar. Quando a inovação só faz sentido para melhorar a vida do ser humano. Recebemos hoje a visita do professor Ricardo Valentim, que veio nos falar sobre as inovações tecnológicas. Isso aqui é um campo amplo, inesgotável de aprendizagem, e da área de pesquisa, principalmente nas áreas de tecnologias. Sem dúvida nenhuma, isso será de bom proveito para o hospital universitário. Nós estamos vendo com bons olhos, isso é um embrião do que futuramente será esse hospital, que além de apressar a excelência, ter uma excelência em assistência, ter uma excelência em pesquisa também. Para nós é fundamental a gente ampliar a participação dos pesquisadores numa discussão como essa, vendo uma experiência tão rica, como é a experiência do Laís, Então, para nós, a conversa com a Laís é assim, enriquecedora e nos apoia, estimula para que nós possamos avançar nessa caminhada e, inclusive, a possibilidade, aí colocando do ponto de vista institucional, de nós termos a possibilidade de sermos assessorados, termos parcerias para desenvolvimento de conjunto, de projetos de P&D. Esse compartilhamento de conhecimento e experiência nos proporcionou abrir os olhos para os nossos potenciais que nós ainda não conseguíamos desenvolver. E é uma oportunidade que nós estamos tentando compartilhar também com a reitoria da Universidade Federal do Amazonas, para que a gente possa sair deste quadrado e fazer um processo integrador na inovação de tecnologia. Fiquei bastante impressionado com essa visita que nós fizemos à Universidade Federal do Amazonas, em especial ao Hospital Universitário. Eu pude identificar que aqui tem um potencial enorme para trabalhar a questão do desenvolvimento da inovação tecnológica em saúde. Então, o Estado do Amazonas, junto com a sua Universidade Federal e esse hospital, podem congregar e trabalhar de maneira sinérgica para a produção de projetos altamente inovador, vão ter muito impacto. Eu saio daqui muito impressionado. Foi uma oportunidade singular de cooperação e de troca de informação e conhecimento, e tenho certeza que a UFRN e o Laboratório de Inovação Tecnológica e Saúde, juntamente com o Onofre Lopes, o hospital, nosso hospital universitário, irá desenvolver com este hospital e com a Federal do Amazonas uma relação bastante profícua e muito produtiva no campo da inovação tecnológica e saúde. Então, saio daqui muito satisfeito com o que eu vi, professores engajados, pesquisadores, o mestrado profissional disputando aí para todo o Brasil.